Olá, queridos estudantes! Retornamos então aos nossos estudos do componente curricular de arte. Eu sou a professora Lidiana da Cruz e não posso esquecer de dar o meu bem-vindo aos professores que estão aí junto com vocês, né? Os professores presenciais que auxiliam, tiram as dúvidas, que ajudam muitas vezes o estudante, estimulando para que ele não desista, para que vocês possam continuar firme nos estudos, porque o professor sabe o valor que tem essa formação, né? A sua educação, concluir o ensino médio para dar sequência em outros projetos de vida é muito importante. Então, estudante, trate bem aí nossos professores presenciais, viu? Seja parceiros, unidos, colaboradores dos nossos professores presenciais. Então, vamos lá, vamos dar sequência nossos estudos, aula 3.1. Vamos abordar as vanguardas europeias, né? Parte 1. Porém, estudante, essa aula está bastante corrida, certo? Está um pouquinho bem corrida, que são vários temas aí. Vamos falar sobre modernismo, impressionismo, pós-impressionismo, expressionismo. E aí vamos abordar o expressionismo no Brasil, expressionismo abstrato, certo? E falar um pouquinho também do modernismo na literatura brasileira. Então, são vários temas, vamos correr um pouquinho nesta aula. Então, os tópicos principais são esses aqui no mapa que eu trouxe aí para deixar mais ilustrado para vocês. Não posso falar das vanguardas europeias sem falar o modernismo. Mas, professor, o que é o modernismo? Modernismo, modernismo não é o agora? Não, queridos, o modernismo foi um período, né, da história da humanidade, podemos dizer assim, né, que ocorreu. Ou seja, no que se refere à arte, o modernismo é um conjunto de expressões artísticas. Voltar aqui. É o conjunto de expressões artísticas que surgiu onde? Na Europa. Vocês já sabem que muito. O berço da civilização foi o continente europeu, africano, o Oriente, né? Todos esses países aí do Oriente. Então, tudo que a gente começa a falar historicamente é lá na Europa, né? No outro lado do mundo. Então, queridos, surgiu então nesse período aí, no final do século XIX, até meados do século XX. Então, o que que esse modernismo na arte ocorreu, né? Em quais áreas ocorreu o modernismo? Na pintura, escultura, arquitetura, literatura, dança, música e muitos outros, né? Como também as questões, o que levou então a essa mudança, né? Porque os artistas, impactados por muitas outras mudanças na sociedade, como tecnologia, industrialização, eles começaram então reagindo, pintando, né? Fazendo tanto música, pintando, fazendo escultura, relacionado à velocidade, movimentos e máquinas. E no Brasil também não foi diferente, né? Foi destaque na literatura, esse modernismo, né? Começou então na literatura. Tinha o objetivo então de questionar e romper com as tradições passadas, né? Então nós temos aqui alguns artistas aí importantes do modernismo. Anitta, Vicente Van Gogh, também a Semana da Arte Moderna, que estaremos discutindo, né? Então, aqui eu trouxe o conceito, né, sobre o modernismo, então apresentou propostas inovadoras e formas de manifestação artísticas, certo? Com ressignificação na literatura, na arquitetura, né, design, escultura, no teatro, na música. Ou seja, eles buscaram liberdade de expressão, também subjetividade da obra, ou seja, cada obra pode levar a uma interpretação subjetiva, rompendo então com os padrões estéticos do passado. Então, modernidade, uma palavra-chave para dizer o que foi modernidade? Rompeu com os padrões da arte, né? Estéticos do passado, da arte clássica, da Idade Média, por exemplo. Aí nós podemos já falar das vanguardas artísticas europeias, né? Certo, então houve o modernismo, os artistas começaram a manifestar novas formas de fazer arte, certo? Com o impacto das mudanças ali
com a industrialização, as tecnologias, as máquinas, né, as cidades também aumentando, as pessoas vinham do campo para a cidade, e aí foi surgindo necessidade de mais formação, de mais profissionais, trabalhadores para trabalhar nas fábricas, então tudo isso impactou esse mundo, né, esse mundo que foi, nós podemos citar como ali no Renascimento, a partir dali do Renascimento já percebemos isso, né? Essas mudanças. Eu poderia falar que vários aspectos que demonstra aí o modernismo. Então, vamos focar na arte. Na arte houve o quê? Vanguardas, isso mesmo. Vanguardas europeias, porque surgiu lá na Europa. Vamos conhecer aqui, vamos para a tela, falar um pouquinho do contexto em que as vanguardas europeias foram criadas. Só o significado da palavra vanguarda é avante-guarda, ou seja, ir, né? Ir à frente seria como uma... Como no exército. No exército tem o quê? Um grupo que vai à frente, tomando frente ali do grupo, né? Então, significa a unidade avançada de um exército. Ou seja, agora ela é utilizada para descrever arte inovadora, né? As vanguardas artísticas está relacionado a isso, a inovação. Contexto histórico, transformações, né, por causa da Revolução Industrial, também o contexto da guerra, da Primeira Guerra Mundial, com a Primeira Guerra Mundial, a Europa, né, passa então alterado ali as questões social, política, né? Histórica, houve diversas descobertas científicas. Professora, mas a guerra gerou isso? Novas descobertas? Sim, nós sabemos que a guerra é um movimento negativo, porque muitas vidas são praticamente varridas, né? São retiradas, né? As pessoas perdem suas vidas assim como se fosse a coisa mais simples. A guerra não tem nenhuma questão humana, né, humanitária, vai matando, vai acabando, destruindo tudo pela frente. Porém, houve, né, esse movimento aí de novas descobertas científicas, melhoria tecnológica, mas tudo em função da guerra, né? Não se pensou isso para melhoria social, para quem está ali ganhar a guerra, né, por exemplo. Então, essas mudanças teriam que refletir na forma de fazer arte. Os artistas não poderiam ficar ali parados, vendo tudo isso acontecendo e não manifestar por meio da arte. Então, a arte teve que sofrer mudanças também. Então, não existia mais um mundo no contexto do século XIX. Surge uma estética contemporânea que abrangesse os novos desafios. Aqui, uma imagem que retrata aí a guerra, né, esses canhões. Aí não eram nem tão modernos, né? Porém, devastavam, né? Dizimava as pessoas, né? Milhões de pessoas foram dizimadas aí na Primeira Guerra Mundial, principalmente os judeus. Então, seguindo aqui, queridos, vanguardas artísticas europeias, né? Podemos dizer que a oposição a tudo que se ligasse à guerra, né? Então, teve vários artistas, né, com posicionamento unânime de oposição a tudo que ligasse à guerra. Os instrumentos eram a temática que eles utilizavam, né? A ironia, exaltação à vida e ao bem-estar, opondo-se aos horrores da guerra e à miséria. Houve exceção como o futurismo italiano e uma exaltação aos tempos modernos e à tecnologia. Certo? Então, eles pegaram, né, essa temática, pegaram não, eles aproveitaram daquele momento que estava acontecendo, da guerra, a devastação ali da sociedade, e tiveram que manifestar esses pensamentos, essa indignação pela guerra por meio da arte, para chamar a atenção das pessoas e do mundo, né, em geral. Certo? Então, vamos lá, eu vou trazer o mapa para vocês, só para a gente identificar aí o continente europeu, são muitos países, né? Aqui alguns países do continente europeu, França, né, Itália, então são muitos países, eu não vou ficar destacando aqui, eu posso trazer algum que não está relacionado ao continente europeu, mas nós temos aqui
os continentes como a África, que não aparece aqui, e o Oriente, os países do Oriente. Então, são vários continentes aqui, não é só o europeu. É só para vocês entenderem que ele está localizado aqui, né, no outro lado do mundo, para vocês terem essa visão aí mais desenhada. Então, vamos falar da primeira vanguarda, o impressionismo. A palavra já está dizendo, impressão. O que, que aconteceu com essa obra aqui? Vocês podem olhar essa obra. Essa obra de Monet, né? De Monet. Então, só pelas traços aí das linhas, né, que ele utilizou para pintar aí a impressão, que o nome dessa obra é Impressão, Nascer do Sol. Então, o que Monet fez? Ele foi lá no espaço aberto, observou o nascer do sol, começou a pintar a sua tela, e ele pintou em poucos minutos, né? Com pinceladas, né? Com cores ali representando a água, o sol, o horizonte. Enfim, então com poucos minutos ele fez essa obra, ele foi muito criticado por isso. Ele, então, rompeu ali com as técnicas acadêmicas, né, clássica, que é aquela pintura refinada, com representação ali bem real do espaço. Né? Ali nós percebemos que ele não dá importância ali às linhas, né, que formam ali a imagem. As pinceladas são traçadas para lá e para cá, para cima e para baixo, e ele fez ali aquela obra de arte e trouxe aí uma primeira vanguarda em o impressionismo. Vamos para a próxima, que são várias, vou ter que correr um pouquinho, depois vocês podem ler os conceitos, um pouquinho mais sobre esse artista, que uma outra obra, ó, que nós percebemos, né? É uma curiosidade aqui de Monet. Costumava pintar a mesma paisagem ou em cenário em diferentes horas do dia, da estação do ano. Aí ele percebe, assim percebemos que o quanto os fatores atmosféricos, né, o clima, a hora, mudam a luminosidade e as cores de um mesmo cenário. Então ele fazia essa experiência aí, né, pintando em horários diferentes, a luz, né, dava aí modificações à pintura. Aqui uma outra obra, outras obras aí do impressionismo, Mulheres no Jardim. Veja que o impressionismo é a impressão que o artista tem, né, de um espaço aberto, a natureza, pessoas, porém ele não tem a preocupação de dar traços, né, como o rosto, né, de uma mulher aqui nesse caso. Né, com poucas linhas e traços, ele faz ali o espaço verde, o céu. Então, o impressionismo, o interessante é isso, o pintor brinca com as técnicas, né, da pintura. Então, Monet fazia parte de artistas franceses, né, da segunda metade do século XIX, rebelados contra os temas históricos e refinado acabamento das obras de arte, da arte acadêmica, como eu falei para vocês. Vamos falar um pouco das características da arte impressionista, abandono dos temas literários e históricos, eles observam o espaço aberto à natureza e pintavam, interesse por variações atmosféricas, passagem de tempo e mudança de estação, pinceladas curtas e rápidas, e inexistência de áreas lisas, certo? Olha essa obra aqui, esse trabalho aqui, acho que eu não trouxe o nome dessa obra, às vezes também, Calvo de Araújo, Paisagem Amazônica, é um artista brasileiro, olha só. Aqui da Amazônia, eu esqueci de onde eu tinha tirado, eu pesquisei na internet, então eu trouxe esse trabalho impressionista de um artista brasileiro aqui da Amazônia, certo? Poderia ter colocado o ano que ele fez essa obra aí. Seguindo, vamos para uma atividade interativa. Eu faço a seguinte pergunta, qual é o conceito de beleza para você? Nós temos três imagens aí, obras, né? Duas esculturas e o desenho ali de Mona Lisa, a pintura de Mona Lisa, não desenho, a pintura. Aí, com base aí nessas imagens, ou no do seu ponto de vista também, qual é o conceito de beleza para você? Afinal, desta aula, nós iremos discutir sobre isso. E você já vai aí adotando qual o seu conceito de beleza, o que é belo, o que é ser bonita, né? O
que é ser bonito, o que é ser bonito, o que é beleza. Depois nós vamos discutir sobre isso. Então vamos para o próximo tema, porque temos muitas vanguardas aí para falar. Pós-impressionismo, né? Então iniciou com o impressionismo de Monet e depois veio os autores pós-impressionistas que discordaram com as técnicas utilizadas por Monet. Então se refere à obra de vários artistas que seguiram após o surgimento do impressionismo. Foi um estilo artístico formado por quatro artistas. Então está aqui Cézanne, né, Seurat, Van Gogh. Van Gogh é um dos pintores muito importantes do pós-impressionismo. E Paul Gauguin, né? Então vamos lá, vamos ver mais algumas obras aqui. Nós vamos retratar as características do pós-impressionismo e já trago essa obra Tarde de Domingo. Observem aí, o que vocês veem de diferente nessa obra? Ah, não estou vendo nada diferente, professor. Tem pessoas, animais, é um lago, à beira de um lago, árvores, tem algo diferente aí. Ele utilizou, foi Seurat que fez essa obra aí, ele fez por meio de pontinhos, né? Então, ele usou a técnica do pontilhamento. Então, vamos lá, as características do pós-impressionismo. Se afasta do naturalismo, usava cores vivas, camadas grossas de tintas, temas do cotidiano, como nós observamos que as pessoas aí numa tarde de domingo, né, próximo aí às margens de um lago, na ilha de Grand Jet, pinceladas expressivas das formas geométricas. Então, essas são as características. Vamos ver mais alguns trabalhos aqui de Van Gogh. Olha aqui, Noite Estrelada. Eu já fiz essa obra aqui, releitura da obra de Noite Estrelada de Van Gogh. Aqui ele fala, ele representa aí o quarto, né? Quarto do artista. Aqui um autorretrato dele. Poderia ficar horas aqui falando desse artista, não teremos tempo. Porém, estudante, tem um filme que retrata a vida de Van Gogh. Ele foi um artista com muitas dificuldades psicológicas, né? Então ele morreu de uma forma assim que não se sabe se foi um acidente, se foi um suicídio, enfim. Tem um filme que fala sobre a vida de Van Gogh, muito interessante, né? É bom. Você vai entender por que que ele pinta dessa forma, por que que ele é um pós-impressionista, né? Então ele dá aí, ele pinta várias imagens, não só as imagens de espaços naturais, né? Como objetos, ali ele pintou o quarto dele. Então muitas obras interessantes e importantes que ele nos deixou aí, certo? Então vamos lá, vamos dar sequência, vamos para o próximo. Vanguarda, expressionismo, né? Expressão, expressionismo, está ligado ao quê? Sentimentos, sensações, né? Ou impressões pessoais do artista. Porque nós temos a nossa própria impressão, né? Você olha num objeto, numa imagem, em algo e tem a impressão sobre aquilo. Você forma ali uma impressão ou ideia sobre algo, né? Então, expressionismo está ligado a expressões, né? Expressão de sentimento ou impressão do artista. O objetivo é representar, não a realidade objetiva. Por exemplo, um objeto pode não ser aquele objeto. Um vaso de flores pode ser representado de outra forma. Por isso, representar não a realidade objetiva, mas as emoções, as reações subjetivas, como com amplo uso de distorção, exagero e simbolismo, como essa obra aqui, ó, Cinco Mulheres na Rua. Não é? Tem distorção aqui da imagem dessas mulheres, nós não temos assim uma imagem nítida, né, das expressões do rosto delas estão de lado ali, de perfil, né, como da forma de pintar dos egípcios. Os corpos delas não estão bem definidos, mas ele, né, o pintor, ele fez aí essa obra Cinco Mulheres na Rua. Aqui a obra muito famosa do expressionismo é o Grito. Olha, observe que com linhas e traços
ondulados, o artista fez aí a ponte, né? O céu, com várias ondas ali, e uma pessoa retorcida ali gritando, né? O grito. Então, tem a ver com a própria identidade do artista, né? Sobre os problemas psicológicos que ele tinha. Então, observamos aí que o olho do expressionismo estava voltado para o interior, né? Do artista, núcleo das coisas, em sequência livre de imagem simbólica, que é uma imagem simbólica representada aí de uma pessoa. Então, não tem um rosto nítido, tem um rosto ali de espanto, né? Representam angústia, solidão e desprezo. O autor, então, havia perdido sua mãe e irmã na época, então ele representou aí nas suas obras de arte, né? O momento vivido por ele, né? Talvez podemos chamar assim de sofrimento psíquico, né? Muito bem, vamos seguir então. Só retratando aqui sobre a diferença do impressionismo para o expressionismo. Impressionismo preocupava apenas com as sensações de luz e cor. E o expressionismo buscava interpretar as emoções humanas, né? São as características que podemos destacar de diferença aí dessas duas tendências artísticas, impressionismo e o expressionismo. Então, vamos falar um pouquinho do expressionismo no Brasil. Eu trouxe obras de artistas brasileiros, como aqui de Lassar Segal, e aqui de Anita Malfatti, O Homem Amarelo, né? O nome da obra aqui, O Homem Amarelo. Então, são obras expressionistas, né? Utilizam aí técnicas diferentes, né? Com traços e formas aí geometrizadas e tal, cores mais escuras, enfim, mas podemos aí destacar esses dois artistas aí que utilizavam dessa técnica ou dessa tendência artística expressionismo no Brasil. Por que isso ocorre? Porque muitos desses artistas, né, eles estudaram fora. Acho que Lassar Segal ali, ele nem é brasileiro, ele tem influência estética, né, por estudar pintores, artistas europeus. Anitta também. Então, nós vamos encontrar muitos artistas brasileiros que dão aí sequência ou que trazem essas características em seus trabalhos, em suas obras, por gostarem, porque cada artista tem ali uma técnica, né, para desenvolver o seu trabalho. Muitas vezes ele não tem nem muita consciência. Se perguntar um artista aí, né, quando vocês viajarem aí para alguma cidade, que vocês encontrar algum artista com uma exposição numa galeria, por exemplo, vendendo, eu encontro com muitos artistas que não são reconhecidos, né? Que só fazem suas obras e vendem seus trabalhos. Qual é a sua tendência artística? Ele não sabe dizer, porém você olha nas técnicas utilizadas por ele, você consegue identificar. Ah, é impressionista, expressionista, é cubista, certo? Então é interessante vocês conhecerem as vanguardas nesse sentido também. Quando ver uma obra de arte, já sabe identificar qual é a tendência, né? O estilo. Aqui um pouquinho sobre esses dois artistas, tá? Vocês podem ler um pouco sobre Anitta e Lassar Segal. Aí fala um pouquinho do trabalho deles. Aqui outro trabalho também, né, feito, uso da xilografia com trabalhos. Aqui uma escultura expressionista, certo? Então eu trouxe para vocês conhecerem, porém não podemos aprofundar muito, falar de cada trabalho, mas que vocês façam a leitura e identificam esses trabalhos. Então vamos para uma curiosidade. Olhem aí, estudante, essas duas imagens. É uma curiosidade, então, vocês vão olhar essas duas imagens. Essa primeira aqui é a boba, de Anita Malfatti, e a segunda, Retirantes, né, de Portinari. Então, são duas imagens. Então, o que nós podemos falar da curiosidade? Que no Brasil, Portinari destacou-se no estilo expressionista. Ele representou suas obras, né? Em suas obras, as mazelas do povo nordestino. Isso mesmo. Sabia que muitos de nós
temos origem, nossos pais, nossos avós são nordestinos, né? Vieram, migraram para o estado de Rondônia, para a Amazônia, certo? Principalmente nesse período aqui, dessa obra, Retirantes, 1944, por exemplo. Então, olha aqui esse retrato que representa aí as pessoas saindo lá da seca, da fome, né? E migrando para outros estados do Brasil. E a Anitta, ela teve contato, então, com um artista do expressionismo e também foi fortemente influenciada, né, por essas correntes europeias. Outros nomes, como tem Oswaldo Godin, Lassar Segal, né, e outros como Flávio de Carvalho e Ibirê Camargo, tem muitos outros. Então, estudante, é importante que vocês... Ah, mas para que, que eu vou conhecer essas tendências artísticas? Se eu não vou em galeria, não compro obra de artes? Quando vocês verem essas obras que a gente vê nos filmes o tempo todo, eu, quando estou assistindo algum filme, eu já olho um espaço, por exemplo, fechado, sempre tem uma obra de arte, geralmente são obras famosas. Então, já identifico o artista tal. E também, não podemos esquecer do Enem, vocês terminam o ensino médio, muitos de vocês vão fazer o Enem, e eu até digo que todos façam as provas do Enem, porque se você decidir fazer o seu curso, um curso superior, você já tem uma nota lá excelente para concorrer a uma vaga, e cai muito sobre as vanguardas artísticas europeias e artistas brasileiros, certo? Então, é importante conhecer. Então, vamos lá, vamos seguir, vamos para a próxima vanguarda. O próximo tema é o expressionismo abstrato. Ainda não saímos do expressionismo. Falamos, então, agora da abstrato, porque são obras, como vocês observam aqui, ó, imagem abstratas. Se inspirou no surrealismo, né? Com obras com base nas ideias psicanalíticas de Jung e Freud, certo? No que se refere ao mito, à memória e ao inconsciente, está ligado ao sonho, né? Também ao surrealismo, é o que está na nossa mente, ao sonho, à imaginação que nós temos, certo? Então, são obras, aqui uma outra obra, A Mulher. Como quais as técnicas utilizadas nessa pintura dessa obra? Composição de pinceladas rápidas, semelhantes, que se escondem no inconsciente do artista. Então, aqui ele, né, fez pinceladas rápidas, aí onduladas e tal, ele formou aí, que estava no seu inconsciente, essa imagem. Ele foi traçando e fez a imagem aí dessa mulher com o rosto aqui distorcido. Né? Aqui, outro artista que se destaca norte-americano foi Pollock, Jackson Pollock, aqui também com expressionismo abstrato, imagens abstratas, como vocês podem ver aí, são só linhas, né? Traços e linhas. E ele tem aqui, trouxe uma curiosidade para vocês sobre esse artista, ele utiliza uma técnica muito peculiar, né? Muito relacionada ao que ele mesmo criou, certo? Ele utilizava varas, facas, colheres de pedreiros, gotejamento de líquidos e até areia, com a finalidade de tornar-se parte integrante de uma obra. Aí tem um pouquinho aí sobre a história dele. Eu já utilizei dessa técnica aí para fazer arte com meus alunos lá no Fundamental. Isso mesmo. Ah, professora, quer dizer que eu posso utilizar uma técnica dessa e ser um artista famoso? Não sei se você vai ficar famoso, certo? Mas você pode pegar lá um conjunto de tintas, jogar na parede, né? Lá na parede de uma moldura, certo? E fazer ali uma obra de arte, pode ser lá uma obra, né, com uma tendência ali expressionista ou impressionista, né, lá com as pinceladas. Aí tu quer dizer que não é muito difícil ser um artista plástico? Não, mas é claro, você precisa estudar para isso, certo? Se você fizer o curso de graduação de arte visual, você pode desenvolver aí, ou um outro curso, né, de técnicas de pintura, você pode seguir uma dessas tendências aí e vender suas obras de arte. Só não posso garantir que vai ficar famoso, porque eu já fiz algumas obras de arte, eu mesmo já as condenei, né? Não vou conseguir vender nem por um centavo. Ficou horrível, tem que treinar mais, certo? Então, exige técnica. Não é só pegar o pincel e jogar lá
né? E pingar lá um montão de tinta e achar que vai fazer uma obra que vai dar sucesso, tá? Tem que estudar para isso. Então vamos lá, vamos seguir aqui, vamos ver o que eu trouxe ainda para vocês. Depois vocês estudam mais um pouquinho sobre Jacques Pollock. Ele já faleceu, inclusive é um artista com muitos problemas, né? Ele tinha problema com álcool, bebia muito. Então, infelizmente, ele faleceu aos 44 anos em um acidente de automóvel provocado por dirigir alcoolizado. Então, característica da pintura abstrata: ausência de relação imediata entre as formas, cores e formas de um ser, né? Como essa obra, esse trabalho aqui, Batalha, com o título Batalha, de Kandinsky. Kandinsky é muito famoso, né? Kandinsky. Kandinsky. Então, observamos aqui que ele utiliza o quê? Traços, formas e cores, né? Uma combinação de cores para fazer o seu trabalho com a pintura abstrata. Aqui se utiliza formas geométricas, que é o abstracionismo geométrico, influenciado pelo cubismo, futurismo. São outras tendências artísticas que vocês vão conhecer. Os elementos que caracterizam esse estilo são racionalidade, valorização de reflexão intelectual, organização e uso de formas geométricas. Esse trabalho aí tem o título Composição de Mondrian. Aqui um artista brasileiro, arte abstrata no Brasil. Temos esse artista aqui, que fez esse trabalho, né? Até ganhou aí na primeira Bienal de São Paulo, né? Prêmio. Ganhou força a partir da primeira Bienal. Provavelmente ele foi muito destacado aí nessa Bienal. Aqui outro trabalho de Ivan Sepa, que é tudo arte abstrata. Aqui nós temos um outro artista abstracionista. Aqui uma obra Natureza Morta, que é objetos, né? Inanimados. E aqui são dois borrões de tintas. Deixa eu ver se tem o nome aqui dessa obra. Óleo sobre tela de Manabu Mabi. Está lá na Pinacoteca do Estado de São Paulo. Não estou com o nome dessa obra aqui. Não trouxe. Aqui outros trabalhos, também abstracionismo lírico. Observaram que vão surgindo, né? De uma vanguarda vão surgindo outras a partir daquela, com outras características, como, por exemplo, influenciada, né? O abstracionismo lírico é influenciado pelo expressionismo e fauvismo, duas tendências artísticas. Suas principais características são sentimentalismo, valorização da intuição, liberdade artística. Vamos fazer então uma conexão rápida aí com a literatura, né? Vamos então falar sobre modernismo na literatura brasileira, primeira geração. Então, teve início então, lembram? Semana da Arte Moderna, 1922 até 1930. Então, estudantes, os artistas, né, faziam, né, ou fizeram críticas aos símbolos da nacionalidade brasileira. Também esse movimento foi caracterizado por um nacionalismo crítico e antirromântico. Por ser, então, antiacadêmico, eles eram contra a arte acadêmica, aquela arte refinada, com aquelas técnicas da academia. Valorizavam o quê? A liberdade de criação, os versos livres e a fragmentação. Então, os autores dessas fases são Manuel Bandeira, Mário de Andrade e Oswaldo de Andrade. Vamos ver aqui alguns da segunda geração. Nós temos Carlos Drummond de Andrade, Cecília Meirelles e Mário Quintana. Isso mesmo, querido. Então, esses escritores aí, eles foram, no caso aqui, Drummond. Ele foi o quê? Precursor da poesia de 30. E um dos maiores representantes com destaque da obra Alguma Poesia, publicada em 1930. Cecília Meirelles, uma artista, uma escritora muito importante também,
que o período nascimento e morte, com forte influência da psicanálise e da temática social, é considerada uma das maiores poetisas brasileiras. Eu gosto dos textos de Cecília Meirelles. Mário Quintana, chamado poeta das coisas simples, né? Porque possui uma vasta obra poética. É, desse período, merece destaque seu livro de sonetos, A Rua dos Cataventos, publicado em 1940. Então, estudante, um pouquinho aí, uma pincelada, na verdade, né? Sobre a literatura, como eu já disse para vocês, vocês precisam estar atentos também aos textos literários, aos escritores, certo? Acredito que no projeto de leitura das professoras de língua portuguesa, ela disponibiliza vários livros, né, para vocês lerem. Então, é importante conhecer esses escritores aí desses períodos, né, principalmente o período modernismo, que muitos textos, né, são destacados também nas provas do Enem. Mas não é só para... Aí eu preciso fazer o ensino médio só para fazer prova do Enem? Não, para o seu conhecimento cultural e intelectual, conhecer os escritores. Precisa saber tudo sobre ele? Sobre eles, professora? Não, tudo não é possível. Você pode até ler muita coisa sobre um artista, porém, algumas coisas você vai conseguir fixar, né? Não é fácil, porque são muitos. Mas aí eu trouxe uns quadros para vocês ter essa leitura assim, mais desenhada, certo? Mas estudem também muito na língua portuguesa, né? A abordagem das literaturas que as professoras fazem. Ok? Então vamos finalizar, vamos para a nossa tema, né? Nossa enquete, nossa atividade interativa. Vamos lá? Lembra que eu perguntei para vocês sobre qual é o conceito de beleza para você? Você pode dizer que tudo é belo, nada é belo. Na Grécia Antiga, o corpo era perfeito, a beleza estava relacionada ao corpo perfeito. Pelo menos as esculturas. Agora, no real, né, na vida real, ninguém sabe se as pessoas todas tinham aqueles corpos, né, que os escultores traziam nos seus trabalhos, né, aqueles deuses gregos. Os corpos eram perfeitos, porém, não se sabia que na realidade era daquele jeito. No Renascimento, formas arredondadas e generosas, como Mona Lisa, ele foi vista como... É vista como uma linda mulher, né, e podemos ver que ela é bem rechuchudinha. Então, cada período vai ter um conceito diferente de beleza. Então, varia conforme a cultura. Ou seja, o belo é para uma sociedade uma coisa, e para outra sociedade pode ser outra coisa, certo? Então, na arte clássica, que tem como um dos objetivos fabricar beleza, empenha-se em muitas modalidades, como artes plásticas e pintura, em apresentar o ser na harmonia das suas formas e proporções. A estética. O que é a estética? É essa imagem externa que a gente vê das coisas, né? É o campo filosófico que estuda a beleza. E o seu contrário é o feio. Nas artes, assim como as diferentes técnicas artísticas, né, também o conceito de estética ela pode ser identificada, né, como belo ou feio. Mas varia de cultura para cultura. Então, não há um padrão perfeito que eu posso dizer para vocês. Vamos à hora de fazer? Vamos ver o que eu trouxe para vocês aqui. Ah, uma atividade, ó. Criando imagens incríveis, através de recorte, de revista, de desenho, ou por uso de fotografia, vocês podem usar pelo celular, vocês podem fazer uma imagem gráfica no computador e fazer sua obra de arte, brincar aí com a obra de arte, então, a atividade que eu deixo hoje, tá? Como eu disse, imagens fotográficas ou de revista, invente seu jeito, crie sua poética e escolha as cenas interessantes para colocar o desenho e fotografar. Use o celular, então vocês podem tanto fazer uma imagem impressa como uma imagem aí do celular. Aqui são as nossas referências. Queridos, chegamos ao final da nossa aula. Gostaria de poder ter discutido mais sobre algumas obras, sobre as vanguardas, porém eu deixo aí a dica, vocês podem pesquisar lá, né? Eu sei que muitos de vocês têm dificuldade a ter acesso na internet, só tenho acesso à internet quando estão na escola, mas tiveram oportunidade, certo? Pesquise mais sobre as vanguardas europeias,
que vocês vão ter aí muitos conhecimentos, tá? Muitas informações sobre essas vanguardas. Obrigado pela atenção e até a próxima aula.